E aí, galera? Pô, tô preparando aqui a minha mochila para a primeira aula depois disso tudo, dessa pandemia aí. Vão ser umas aulas individuais que a gente vai retornar agora em julho e, se tudo der certo, em agosto, dependendo de como tiver esse quadro geral aí sobre o que a gente está vivendo, a gente vai retornar também com as aulas coletivas. É uma sensação, uma mistura de sentimentos, pô, tantos anos de jiu-jitsu, de prática, de vivência, e já alguns anos de aula também, como faixa preta. Não dá para explicar, mas é isso aí, galera. Vamos ver como é que vai ser lá na academia. Daqui a pouco eu vou estar chegando lá. E a ideia aí, devagarzinho, a gente ir agregando aí experiência, conhecimento, e juntos a gente poder entender tudo isso, qual a melhor forma de retornar e de seguir praticando jiu-jitsu. Valeu, um forte abraço aí. Os... Eu posso usar a perna de cima que está me protegendo para jogar, né? Ou caso essa esteja fazendo o trabalho, eu vou usar ela.